Luciano livre, toca de cabeça. O goleiro Vinícius só assistiu a bola entrar. CSA 1 a 0. O CEB chegou em empate, a começar da falta sofrida por seu lateral, Tuca, na entrada da área do CSA. Ele, Tuca, fez que ia bater, mas foi o outro lateral, Carlinhos, quem chutou com maestria, bem no ângulo. 1 a 1, resultado final. De 1 a 1 com o Vera. A bola vai...